precisa ganhar em ninguém. De novo, né? Ah, de mas novo. Fez barulho e passou. Foquinha? Nossa. Foquinha? Ah, yeah. Você vai arrumar aí, hein? Nossa, oh, yeah. Jota. Você vai contar pros seus filhos esse dia, hein? Está vendo essa linda butterfly? Você também pode ganhar uma no csgo.net. Premiado como o melhor e mais confiável site de abertura de caixas do mundo. Vários métodos para depósito e quando for depositar, utilize o cupom MATILHA para ganhar 40% de bônus e participar de sorteios exclusivos do canal. E até o dia 10 de janeiro, quem utilizar o cupom MATILHA ainda pode participar do sorteio de uma AWP Dragon Lore, a skin de Alp mais rara e cara da história do CSGO. CSGO.net, não perca tempo, link do site na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, a temporada 2023 de CSGO ainda não começou, porém, já sabemos que, infelizmente, esse não é o último ano do Fer como jogador profissional. O último ano do Fer já foi. Foi 2022. Fer não joga mais esse ano pela Imperial. Eu fui o primeiro a dar essa notícia, porém, eu disse na época que quem iria substituí-lo seria o Noezão. E eu estava errado. Jota da MIBR será o substituto do Fer. E de verdade, eu gostei, rapaziada. O Jota joga muito. Óbvio, eu não queria que o Fer saísse do time. Mas, já sabendo que ele saiu, de todas as opções que tínhamos, o Jota, não vou falar que é a melhor opção, mas é uma das melhores. Isso é um fato. Se você discorda, é porque provavelmente você não assistiu o CSGO em 2022. Mas afinal, quem é Jota? Jonathan William, de 24 anos, nasceu no dia 2 de fevereiro de 1998 e é jogador profissional de CSGO desde 2018. Sua primeira equipe profissional foi o time da Play4LAN. Logo depois, ele passou por Santos Esports, Falco Esports, Cage Stars, Bravo Gaming, e em 2021 foi contratado pelo MIBR, onde jogou com o Boltz e o Cello, hoje jogadores da Imperial, né? E agora eles voltarão a jogar juntos. E desde que chegou no MIBR, o Jota vem chamando atenção. Inclusive, eles se classificaram para um dos Majors do ano passado, o PGL Major Antwerp. E nos últimos 3 meses, rapaziada, o rating 2.0 médio aqui do Jota foi de 1.21. É um rating 2.0 muito bom mesmo. Para vocês terem ideia, nos últimos 3 meses, o rating 2.0 do Simple é de 1.14. E falando aí do Simple e do Jota, eu lembrei daquela partida onde o MIBR ganhou da nave uma MD1. Isso foi em janeiro do ano passado e teve uma jogada ali do Jota nessa partida. Assim, genial. Poucos perceberam, mas quem percebeu se impressionou. Você vai contar pros seus filhos esse dia, hein? Olha aí, calma, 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 é 3x3. Calma, é 3x3. O Simple... O cara usou o HE pra conseguir pegar a Alp de maneira segura, tá ligado? Tem que ir lá se expor e acabar, né, entregando a vantagem. É, dá pra ver que é gênio. Porque uma coisa é você fazer isso. Jogando MM, uma AGC, mano, todo mundo pode fazer isso. Agora, fazer isso jogando contra o Simple tem que ser frio, tem... Mano, é muita coisa envolvida. Não é tão simples, não. Mas enfim, porque o FalleN, junto da Imperial, escolheu o Jota para substituir nada mais, nada menos que o Fer. É isso que veremos agora, rapaziada. Então vamos ver, ó. IBR versus Sharks. O Jota só com uma digo, hein? É o Rota! Uma. Tem umas três aí pra dar, hein? 3x3? Que isso, Jota? Caraca, varado, varado e varado na smoke. Tem uma parada nele, né? Tem uma parada nele. E aí o Turtle vem, ó, e finaliza os dois últimos. O Jota lembra um pouco o Cold, né? Naquela época que ele tava mais gordinho. Só que o Cold não tinha barba, né? Roundaço. Roundaço mesmo. Roundaço. Aqui contra a Eternal Fire. Deixa eu analisar aqui. O Jota já tava nessa partida. Normal, vai. 14/11. Partida 9-9. Era um round importante. E eles estavam na desvantagem, né? Pouca vida. Nossa! Mas aí o Thiago me deu, hein? É a dupla. É a dupla. Que dupla? É a dupla Xota. Que isso? É a dupla Xota. Mas aí, o Michel vai desmonetizar meu vídeo. Isso foi Major. Calma, Thiago. Se bem que os turcos não estavam entendendo nada, mano. Nada. MIBR versus Complexity. Bora, Jota. Beleza, Jota. Quê? Como assim? De onde ele tirou essas 2 kills? Bora, Jota. Beleza, Jota. Que isso, Jota? Pô, eu quero jogar de block. Eu quero jogar de block. Que isso, mano? Foi cagada aquilo ou vocês acham que foi intencional? Ele jogou muito, velho. O cara resolveu o round, mano. O cara resolveu o round. Ó. Partida contra T1. Clássico. Nossa, brasileiro. O Jota deitou 2 rounds, tava 4x2. Pô, cameraman. O T1 resolveu IP. Porque não tava no Jota, mano. E o Exit, o ele ruxa com faca na mão. Aqui, tá nem aí. Maluque. Nossa, que QI altíssimo, velho.
caiu a bomba. Acabou. Caraca, mano. 27/16 ele ficou nessa partida. 4x2. Mas olha o rei do cara. Ele matou dois. Provavelmente ou tinha informação que eles estavam vindo pelo meio. Ou arriscou mesmo. Maluque. Ninguém esperava ele aqui, cara. Não tem nem como, mano. Não tinha como esperar ele aqui. Toma. Acabou. Opa, e essa bala, mano, puxou, hein. Ó, já tá fazendo livezinha. Um, dois, três. Saudades Cubble, hein? Nossa senhora, jogadaço, hein? Jogadaço. Tô aqui contra a Berro Esports. Difícil esse tiro, viu? Bem difícil. Nossa, os caras foram comendo ele ainda, mano. Não adiantou nada. O cara desenrola de AWP e tudo, mano. Que é isso, velho? Ó. Tome. Isso é forte, hein, rapaziada. Não sei o que função ele faz na MIBR. Ele não é o WP, né, pô. Era o Ud, o Henrique agora. Ó, humilhou o Fallenzão, por isso que o Fallen contratou ele. Aí. Aí tem mérito. Uma delícia, assim. É uma delícia quando isso acontece. Os caras se alinham pra você, mano. Ele não pina, tá ligado? Ó, tá explicado. Ó, contra o T1. Por que não tá na tela do Jota, cameraman? Três kills aqui que foram perdidas, cameraman. Tá tirando. Ih, Henrique. Por isso que o Jota pegou. Ih, tá explicado porque o Jota pegou a AWP. Olha o Henrique. Tiros difíceis, tá? Cara de Tech9, correndo pra caramba, rapidaço. Mas eu acho que o Jota me resolveu, ó. Quente já querendo kill e tome. O Jota aqui arregaçou, ele tava 20/13. Forte. Fez a ganhar em ninguém. De novo, né? Ah, mas fez barulho e passou. Faquinha? Faquinha? Você vai arrumar aí, hein? Nossa, Jota. Ué, aí, valeu. Caraca, aqui ó, tá explicado porque a Imperial contratou. O cara passou pelo veneno e não fez barulho nenhum. Ele usou a HE pra fazer barulho e ninguém escuta ele? De novo, né? Que QI é altíssimo, mano. A HE cantando. Nossa. Né? Nossa senhora. Você vai arrumar aí, hein? Nossa, Jota. Que QI altíssimo é esse, cara? Aí vale a pena fazer as kills mesmo. Caraca, mano. Não tinha nem motivo pro Vini olhar a árvore, porque, tipo, não, o Vini já tinha passado por ali, tá ligado? Esse é o ponto. Vai ter mais kill ainda. Pegar duas kills, que o round era bobinho o round, mas tinha uma cara. Ai, meu Deus. Que isso, Jota? É esse? Calma. Nossa, o Fernando deixou o cara fazer o Ace. Nossa senhora. Depois desse aqui, o Fallen já ficou de olho. Só esperou a brecha pra quicar alguém e já era. Você vai conseguir ser quicado pela terceira vez. IBR perdendo. 15. É, mas o Jota resolveu, hein? Não faço ideia qual foi o resultado final dessa partida, mas o Jota aqui regaçou também. É o Jotinha, galera. É o Jotinha. Isso foi Major, hein? Isso foi Major. Nossa, se fizesse a última kill ia ser uma delícia, mas o Ud garantiu ali pra ele. Safe. Então, mais uma vez contra a T1. A T1 sofre na mão do Jota. Meu pai amado. T1 sofre na mão do... É o quarto clipe do Jota contra a T1 aqui, eu acho. No mínimo terceiro. Ó, Major. Os caras... tomando um arregaço da G2, 14-1 pra G2. O Nico ali brincando de jogar CS, 22/7. E o Pistolzinho aqui, se tá no vídeo é porque o Jota vai arregaçar, né? Ué. Ih, Faquinha? Mas o cara tá perdendo de 14-1 e vai dar facada? Não, rapaziada, economia, tá ligado? Round pistol ainda, importante, pô. Matar na faca dá mais dinheiro. Mas olha o sorrisinho dele, ó. Peguei o Nico na faca. Ó, contra Team Liquid. Posso fazer uma piada nesse momento? Pode.
O Jota aí é a definição do brasileiro. Definição do brasileiro. Postar a merda que for, mas se encontrar um momento pra sorrir... Eu daria. Lá ele mil vezes. Convenhamos, rapaziada, ó. Você jogou um Major, foi jogar contra o 5. Você tá perdendo ali, vamos supor, de 15 a 0. Alguma história você vai querer contar pros seus filhos, pros seus amigos, pros seus netos. E aí você perderia a chance de dar uma facadinha no 5? Eu não. Have to navigate their way out of this. Oh, Naf. As a duo, Naf finds the first. He's not going to be traded immediately. And... Opa! Naf também arregaçou. Jota with his own double, though. Caraca, mas, ô, juro. A cada 10 kills do Jota nesse vídeo, 4 o cameraman não pega. E o Jota aqui tava precisando arrumar essa postura, hein, mano. Que é isso, velho? Tortinho, tortinho. E aí, qual a sua opinião sobre a entrada do Jota na Imperial? Eu sei que ninguém gostaria que o Fer saísse. Mas já sabendo que ele saiu... Não rola mais? Você gostou do Jota sendo opção para substituí-lo? Eu gostei bastante. Agradecer aqui vocês, rapaziada, 808 mil inscritos. Ó, muito obrigado. Se puder, se inscreva no canal. Meu sonho é bater 1 milhão de inscritos ainda esse ano, então, por favor, só um clique. Esse clique aí faz toda a diferença pra mim. E é isso aí, manos. Eu, Rinha, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!